ali no momento errado, o CTC aproveita. Aspas fica marcando ele, vem a daga, tenta quebrar, pancada. Consegue aqui o pra cima do Gustinha. 3 contra 3, tudo igual de novo. Nossa. Pancada, pancada de novo. O que joga pancada nesse Spike Site da B, hein? Na verdade, dos dois, né? Nesse mapa domínio ali do fundo desse Spike Site. Dá mais o CTC na Smoke, encaixa a pedrada. E agora, tá com 3 de vida. Pancada, vai pra cima dele. Saci no varado, leva o RND. Pancada de novo. São 3 kills dele. É só o Flats que tava nas costas. Pancada mais uma vez.